Ora, quando o Estado edita o edital e publica, ele publica depois analisado o parecer da Fazenda, que é possível pagar, a condição financeira, a condição do órgão gestor do concurso, que vai definir qual que é a necessidade dele, não para fazer festa, ou fazer virula com quem quer que seja. Se houver o entendimento e houver o cumprimento das regras estabelecidas, nós vamos homologar e fazer imediatamente o chamamento daqueles que foram aprovados regularmente. Porque isso é uma indecência. Eles têm que parar no Brasil. O sujeito chega, faz, depois não, tem que ter outra regra, mudou a regra, não vai mais não. É por isso que o Brasil muitas vezes tem esses problemas que ocorrem na discussão dos temas. Você não tem regra clara. Eu sou daqueles que eu não gosto de surpresa e não surpreendo ninguém. Todo mundo sabe qual vai ser a minha linha de conduta. Não tem dificuldade de estar com ele, porque o que é combinado não é caro para ninguém. Ninguém é obrigado a fazer compromisso, mas a hora que faz tem que cumprir. Em relação ao salário, pela alteração da lei, o salário pode abaixar ou vai seguir o edital? Essa questão é questão de direito, essa questão não tem nem possibilidade jurídica de ser diferente. Você prestou um concurso numa de determinado tipo de regime, então esse regime será observado. Os próximos concursos serão. Sim, já senhor, mas isso vai ser pelo edital. É questão elementar de direito, essa. Essa questão é uma questão que ela é legal. Então, quem foi aprovado nesse concurso, ele entrou sob a égide da lei anterior que tinha. Tudo bem. Tá? Não tem tranquilo com relação a isso. Não é, e é justamente por isso que nós estamos mudando a lei.